Controladoria Geral do Amazonas promoveu nesta segunda, 5 de dezembro, a abertura da etapa estadual da primeira Conferência Nacional sobre Transparência e Controle Social. A conferência, que tem como objetivo promover a transparência e estimular a participação da sociedade no acompanhamento dos gastos públicos, ocorre em todos os estados brasileiros e tem a coordenação geral da Controladoria Geral da União. O deputado estadual José Ricardo acredita que a fiscalização deve partir também da sociedade. Hoje parece que não basta só a fiscalização feita pelos próprios órgãos públicos, porque está aí as denúncias de corrupção, de desvio de dinheiro, de improbidade, dinheiro mal aplicado, e precisamos fazer com que a sociedade participe. Depois de hoje, o processo segue para a etapa nacional e os resultados dos debates serão utilizados para a elaboração do Plano Nacional de Transparência e Controle Social.